Se tu gostas do vôlei, a tua vida é uma alegria. Se tu gostas do vôlei, bate palmas. Se tu gostas do vôlei, bate o pé. Se tu gostas do vôlei, bate o pé. Se tu gostas do vôlei, a tua vida é uma alegria. Se tu gostas do vôlei, bate o pé. Se tu gostas do vôlei, diz olé, olé. Se tu gostas do vôlei, diz olé, olé. Se tu gostas do vôlei, a tua vida é uma alegria. Se tu gostas do vôlei, diz olé, olé. Se tu gostas do vôlei, faz os três, olé. Se tu gostas do vôlei, faz os três, olé. Se tu gostas do vôlei, a tua vida é uma alegria. Se tu gostas do vôlei, faz os três, olé, olé. O Sousa foi... Estás topógrafo? Já fui. E agora te fazes? Agora sou pandria. Acho que ele vai cair. Ai! Ai! Cargas mal acondicionadas. Parecia um hotel, isso? Pô, esquece! Já não bebo há mais de 6 horas. Fala sério. Bom dia aos que estão, bom dia aos que chegam! Bom dia! Fraquinho, fraquinho. Ah! Olha! Ânimo para todos os votados. Votaram! Vamos chamar as forças dos cristãos e dos europeus. Está de todo lado. Primeira luta. Não, vai muito da hora, é cada sempre. Pela primeira vez, o melhor português sempre. Sordo. Vai, vai.